Oi, gente. Emojo, o que aconteceu com a sua voz? Não tem muita explicação, só quis mudar de voz mesmo, do nada. Continuando o que eu ia dizendo, hoje nós temos 3 competidores novos pro show. E quem são eles? Oi, pessoal. Olá, meu nome é Chiquinha, na competição. Oi, eba.